tudo. Ah, não, não é meu. Fechou, vai juntando. Bom, demais, você deve ver. Paninha era meio trouxa. Ele era meio trouxa. Viu que tava, tinha dois matando o parceiro dele. No meio da azar. Vai lá, tenta bancar o bambambam. Não, o que que tá agora? Aqui é uma matéria que eu tenho primeiro. Pode carregar, vai carregar lá. Recarrega aí, moço. Cadê as balinhas?
Vem cá, me ajuda o carinha. Não tô os caras, ó. Pera aí, eu vou ajudar o carinha aqui. Pera aí. Pelo cara aqui, eu vou ajudar o outro aqui. Vem com nós aqui, ó. Cara. Vocês têm colete? Tem um colete nível 2 aqui, ó.
Oh, carinho. O cara aqui dormindo ali, ó. O cara aqui dormindo aqui, ó. Vou lá. Safada. Nossa, eu morri. Tira ele aí, tira ele. Mata aí, mata ele. Ele não está vendo. Na cabeça. Já é. Perdeu. Ah, tira o pau. Falta aí, eu trouxe a carrinha do pacote de mistura. Dentro do pacote. Ah, explodiu o cabelo. Não deixei, mano. Saiu esse jogo?